Olá, bem-vindas e bem-vindos ao encerramento da edição 2019-2020 das Olimpíadas da Cultura Clássica. Eu sou a Sara Barros Leitão e vou guiar-vos nesta viagem. Todos os anos tem sido hábito fazer esta celebração na Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, numa tarde que é sempre cheia de emoções. Reúnem-se alunos, professores, pais, avós, de escolas de todo o país. Ouve-se música. Admiram-se momentos de teatro ou de dança, percorre-se a exposição dos trabalhos, aplaudem-se os premiados. Há momentos para tudo, incluindo para lanchar, para que ninguém volte para casa de barriga vazia. Este ano, por motivos que todos sabemos, esta celebração tem de ser assim, à distância. Todos temos pena de não podermos estar juntos. Mas se perdemos em proximidade, também é certo que ganhamos em envolver muitas pessoas que de outra maneira não poderiam estar presentes na festa. Ou porque não poderiam viajar até Lisboa no dia exato da festa, ou porque simplesmente não caberíamos todos no auditório da Faculdade de Letras. Podem agora então juntar-se a nós. E aproveitamos também para partilhar com quem ainda não conhece estas Olimpíadas. Sem os limites da sala, somos mais. Uma das pessoas que apoia este projeto desde o primeiro dia e com todo o entusiasmo é o Secretário de Estado de Educação, o professor Dr. João Costa. Este ano, mais uma vez, não podia faltar. Vamos ouvi-lo. É com enorme gosto e satisfação pessoal e até intelectual que vejo crescer de ano para ano o programa da Rede de Bibliotecas Escolares Clássicos em Rede. É um programa que, visto fora, pode parecer uma coisa pequenina, mas é, na verdade, um programa enorme. Porquê? Porque num momento em que por vezes se pensa a escola com uma visão meramente utilitarista, em que estamos apenas a formar para aquilo que é imediatamente necessário ou para o que está na moda no momento, os clássicos em rede lembram-nos que se chegamos ao nível de civilizacional, ao nível de conhecimento que temos, isso deve-se ao facto de termos tido saberes e construções, idealizações desde a Antiguidade Clássica, que nos levam a ser o que somos hoje, a podermos usar o conhecimento para o nosso bem-estar como usamos hoje. Quando nós vemos os grandes mistérios da astrofísica, quando tentamos entender o que é esta relação entre o tempo, o espaço, o papel que as ondas gravitacionais têm no desenvolvimento, que agora podemos ver, é sempre bom lembrar que estas questões partiram sempre da filosofia, partiram sempre de uma antiguidade que fez questões e colocou questões só porque sim, só porque havia curiosidade, e esse é também o papel da escola, é fomentar uma curiosidade que não é uma curiosidade por meramente repetir aquilo que os que vinham antes de mim já sabiam, mas é a curiosidade que se constrói. Porque aquilo que foi construído até aqui me faz olhar para o mundo de uma forma diferente, me faz, através das respostas às velhas questões, ser capaz de colocar novas questões perante novos desafios que se colocam. E por isso, queria, aqui agradecer, não só à Rede de Bibliotecas Escolares, mas a todas as escolas e todos os parceiros, desde o Centro de Estudos Clássicos da Faculdade de Letras de Lisboa, às autoras do projeto Olympos.net, por nos ajudarem a construir esta escola, que é este bom equilíbrio entre uma cultura que é antiga, que é clássica, que não pode morrer, não pode desaparecer, caso contrário, estamos a enterrar muito, muito do conhecimento acumulado. Mas também a usarmos esse conhecimento acumulado para percebermos o nosso presente e nos podermos posicionar perante um futuro que nos constrói, que nos é dado como legado para que possamos construir um mundo melhor. Tantos preconceitos atuais que podem ser vencidos se conhecermos a realidade que foi a do nosso passado. Tantas barreiras que se podem destruir, se tomarmos uma decisão que é inspirada por um conhecimento, construído. Por isto tudo e pelo prazer, do mero contacto com o passado,
pelo prazer que é o conhecer obras de uma riqueza extrema. Esta iniciativa não é um programazinho da Rede de Bibliotecas Escolares, é um grande programa que tem tudo para continuar a dar passos e a fazermos a todos crescer. Muito obrigado a todos. Os temas propostos para este ano eram três mitos que davam muito que pensar. Um deles era o mito da deusa Deméter e da sua filha Perséfone. Sabes o que nos diz este mito? Ora, presta atenção. Deméter era a deusa dos cereais, das colheitas e da agricultura. Na sua união com Zeus, nasceu Perséfone, que cresceu bela e feliz. Hades, o deus dos infernos, apaixonou-se por ela. Um dia, quando passeava despreocupada, a terra abriu-se e de repente Hades surgiu para a raptar e levar consigo para o mundo inferior. Deméter correu assim que ouviu os gritos da filha, mas não conseguiu encontrá-la. Desesperada, começou a percorrer o mundo de lés a lés à sua procura. Acabou por conseguir que o Sol, que tudo vê, lhe revelasse o que acontecera. Indignada, decidiu renunciar às suas funções. A terra foi ficando estéril e os homens com fome, pois as culturas secaram e morreram. Então Zeus, responsável pela ordem do mundo, ordenou a Hades que devolvesse Perséfone. Porém, ela já comeu um bago de romã no mundo das sombras, o que a ligava para sempre àquele lugar. Chegou-se então a um compromisso. Perséfone passaria metade do ano com a mãe e a outra metade com o marido. Assim, quando Deméter tem a filha consigo, está feliz e a natureza floresce. É o tempo da primavera e do verão. Mas quando Perséfone regressa para junto de Hades, Deméter mergulha de novo na tristeza. Vem então o outono e depois o inverno. E esta é a origem do ciclo das estações. Como reparaste, depois de ouvir a história desta mãe e desta filha que é raptada por Hades, estivemos a ver alguns trabalhos de artes sobre este mito. Como é que alunos com idades tão diferentes trabalharam e criaram a partir dele? Vamos ouvir os protagonistas. Pedimos a professores e a alunos que nos falassem um pouco da forma como estes mitos foram trabalhados e discutidos. Que importância têm, afinal, estas histórias? Serão apenas histórias? O que é que elas contêm de especial? Vamos ouvir. As Olimpíadas de Cultura Clássica são uma aposta ganha em Portugal, sem dúvida. São uma oportunidade para que alunos do 4º ao 12º anos conheçam histórias e personagens fascinantes e intemporais da Antiguidade Clássica, que adquiram um maior e melhor conhecimento sobre a cultura clássica e, sobretudo, que descubram a sua presença e pertinência na atualidade. As evidências são imensas. Estão na arqueologia, na língua, na literatura, na filosofia, na ética, nas mais variadas formas de arte, na vida cotidiana. Todos temos a consciência da importância dos mitos e da sua presença na literatura, nas artes plásticas, na música, e sabemos que esta é uma forma de, junto dos nossos alunos, ampliarmos os seus conhecimentos, a sua cultura geral, e permitirmos que eles possam fazer relações, quando estiverem a ler textos em português, mas noutras línguas, com a mitologia, ou quando estiverem a olhar para um quadro e conseguirem reconhecer por si mesmos o mito. Gostei muito de participar das Olimpíadas de Cultura Clássica este ano. Eu acredito que qualquer experiência na qual se possa obter conhecimentos é uma experiência válida e positiva, principalmente neste caso, visto que os conhecimentos sobre cultura clássica não parecem ser tão valorizados e difundidos quanto deveriam, e para que isso mude são essenciais propostas como essa. Em mitologia, falamos sobre temas, temas intemporais e estruturantes inerentes ao ser humano.
E são temas que, lá está, por serem temporais, já passaram milhares de anos, mas continuam a estar tão presentes na nossa vida. Eu acho isto incrível. Numa época em que a utilidade sobrepõe ao conhecimento, dar a conhecer aos alunos o universo clássico é conhecer-se a si mesmos. Enquanto professores competem nos guiar todos os alunos para a valorização do que é humano. E as artes, sejam elas visuais ou performativas, são a expressão primordial daquilo que é inato à humanidade. Os clássicos em rede vieram renovar a importância da cultura clássica para alargar o conhecimento dos nossos alunos sobre a sua própria cultura atual. Este mito faz refletir que todos nós temos dons diferentes, mas cada um deve usar o seu dom com respeito e humildade, sempre em benefício do próximo. Propus a duas turmas participar nas Olimpíadas da Cultura Clássica, o entusiasmo foi geral. Os alunos demonstraram muito interesse relativamente aos mitos propostos, levando-os a refletir sobre temas como a perda, a morte, o rapto, entre outros. Eu gostei muito de participar nestas Olimpíadas, pois gosto muito de mitos clássicos, porque mostram uma faceta do ser humano e são educativos ao mesmo tempo. Aliás, foi este meu gosto por mitos que me fez escolher latim no décimo ano. Relativamente aos mitos deste ano, eu gostei de todos, mas preferi Orfeu e Eurídice, pois a tragédia de perder alguém amado interessou-me mais. Dos três mitos que me foram apresentados, optei pelo mito de Deméter e Perséfone, que explica o motivo de existirem as quatro estações do ano. Penso que a história é bastante interessante, o que me levou a ter várias ideias para a construção do meu trabalho. Representei o rapto de Perséfone por Hades, que é o deus do mundo inferior, porque eu considerei o ponto de partida que irá desencadear o resto da história. Para mim, foi muito entusiasmante conseguir transmitir para desenho uma história mitológica para a sua melhor interpretação. É com grande felicidade e alegria que assistimos ao entusiasmo dos nossos alunos ao participarem nos Clássicos em Rede. Tem sido um grande prazer desenvolver este projeto, pois nós notamos que ano para ano, os alunos nos têm surpreendido com os trabalhos que nos têm apresentado. É muito gratificante ver que se envolvem, que procuram fazer mais, criar novas ideias e de facto é muito bom nós vermos quando os nossos alunos se empenham e também notar que há um brilho nos olhos quando tomam conhecimento das várias facetas da antiguidade. Este foi o terceiro ano em que eu participei nas Olimpíadas e devo dizer que foi provavelmente o ano que mais me marcou. Estive a pensar nestes temas desde o início do verão, talvez julho, e para além de ter lido as Metamorfoses em menos de uma semana, que adorei, estive de volta de vários dicionários de mitologia, vi representações artísticas, fiz mesmo alguma pesquisa, porque me pareceu desde o início que estes temas não eram apenas histórias ou contos de fadas que os antigos contavam, foi uma coisa muito no ar, não me pareceu isso. E ao final de alguns meses parece-me que cheguei a uma resposta. Temos mais testemunhos de professores e alunos para ouvir daqui a pouco. Mas antes disso, vamos já de seguida saber quem foram os vencedores no escalão dos mais novos, os alunos do 4º, 5º e 6º ano de escolaridade. Quem os vai revelar são a Ana Soares e a Bárbara Wong, uma professora e uma jornalista apaixonadas pela cultura clássica, que um dia resolveram escrever livros de aventuras que são inspirados em mitos gregos. São os livros da coleção Olympus.net. Conheces? Vamos ouvir quem são os vencedores dos alunos entre o 4º e o 6º ano de escolaridade. Olá, Sara. Obrigada. O meu nome é Bárbara Wong. E eu sou Ana Soares. E nós somos as autoras do Olympus.net. Vamos apresentar os vencedores do escalão A, 4º, 5º e 6º ano, na categoria Desafio, Artes e Multimédia. E na subcategoria Desenho e Ilustração foram atribuídos os seguintes prémios em exequo: à Escola Básica Comendador Ângelo de Azevedo. Ângelo de Azevedo, muito obrigada. A uma aluna do 6º B e ao Colégio Militar, a uma aluna do 6º D, com a seguinte aquarela: O Poder da Música. Na subcategoria Escultura e Instalação, está de parabéns três alunas do 6º D, do Colégio Salesianos, com este trabalho de Deméter e Perséfone. Na subcategoria Vídeo, foram 4 alunos do 6º C, do Colégio Militar de Lisboa,
a quem foi atribuído o prémio com o vídeo Deméter, Perséfone e as Matrafonas, uma comédia muito terrena. Na subcategoria Recursos Digitais, St. Paul's School de Coimbra, com um aluno do 6º A que fez um trabalho sobre Eurofeu e Eurídice. Foi ainda atribuída uma menção honrosa a um aluno do 4º B da Escola Básica da Azeda em Setúbal, com a instalação A Evolução da Aracne, o nosso aluno mais jovem. É verdade, foi o aluno mais jovem a participar. Nos desafios escritos, temos em exequo, em terceiro lugar, o Colégio de Santa Doroteia, uma aluna que imaginou um carinhoso diálogo entre Aracne, depois de ser transformada em aranha e em borboleta. Também uma aluna do 6º A, dos Salesianos de Lisboa, que respondeu ao desafio de imaginar e se Orfeu pedisse a Hades uma segunda oportunidade. O segundo prémio foi atribuído a uma aluna do 6º B da Escola Básica, Comendador Ângelo de Azevedo, que imaginou Aracne na sua nova vida conversando com um grilo. O primeiro prémio vai precisamente para a mesma escola, de Oliveira de Azemais, para um aluno que compôs um poema de encorajamento a Orfeu. Termina, vai Orfeu, tu és capaz. Parabéns a todos. Parabéns. Obrigada Ana e obrigada Bárbara, já voltamos a vocês para sabermos quem são os outros vencedores dos outros escalões etários. Foram estas duas amigas que tiveram a ideia que deu origem a este projeto, quando resolveram sentar à mesma mesa o Centro de Estudos Clássicos da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa e a Rede de Bibliotecas Escolares do Ministério da Educação. O projeto Clássicos em Rede surge então da parceria entre estas duas instituições. Um dos objetivos principais deste projeto é levar professores universitários e verdadeiros especialistas da cultura clássica às escolas do ensino básico e secundário para conversarem com os alunos sobre os mais diversos temas. Desde 2017 já têm acontecido centenas de sessões em escolas de norte a sul do país. Para isso, este projeto tem contado com o apoio e entusiasmo de muitas pessoas e instituições que se quiseram juntar, e já vamos saber quais. Dentro deste projeto surgiu então a ideia de fazer umas Olimpíadas da Cultura Clássica. Quem teve esta ideia foi a professora Maria Cristina Pimentel, que é professora catedrática na Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa e é uma entusiasta incansável destas iniciativas. Vamos ouvi-la. Desde que já lá vão muitos anos, me apaixonei pela cultura clássica, pelo legado que os gregos e os romanos nos deixaram, que penso que uma justa missão para a minha vida docente é fazer com que o maior número possível de pessoas, em especial os alunos, e ainda mais em especial os mais novos, possam descobrir o tesouro dessa cultura, nos seus diversos aspectos, dos monumentos às obras de arte, dos mitos às obras literárias. Em suma, acredito que ninguém fique indiferente a essa riqueza, mas para isso, primeiro, tem que a conhecer. E, de facto, não se pode amar aquilo que não se conhece. Por isso, desde o dia em que surgiu esta ideia de um projeto como os Clássicos em Rede, eu achei que era uma ideia magnífica para despertar nos alunos do ensino básico e secundário o fascínio da cultura clássica, tão viva no nosso presente e no nosso cotidiano. Este projeto desenvolve um programa de visitas às escolas para falarmos de temas de cultura clássica. Este ano, já se vê, por causa da pandemia, não houve deslocações. Mas nos anos anteriores, o nosso problema foi o número de pedidos que recebemos de norte a sul do país, que excedeu largamente as nossas expectativas. Por isso é que foi tão difícil dar resposta a todos. Tentamos. Estas sessões não são mais uma aula, são conversas para abrir os olhos, para abrir os ouvidos, para descobrir e saber reconhecer a cultura clássica na nossa língua, num quadro, numa obra literária, nos nossos usos e costumes. Eu gostava de terminar com uma mensagem de esperança e de muito otimismo. De cada vez que nós vemos um adolescente com um brilho nos olhos porque descobriu uma história maravilhosa e se comoveu com ela, ou se inquietou, ou se deu conta das relações que é possível fazer a partir dela, nós percebemos a capacidade que a cultura clássica tem para tocar os corações, para fazer refletir sobre a condição humana, sobre o que nos une e o que nos define. Para que esse brilho nos olhos possa acontecer mais e mais vezes, cá estamos novamente este ano e voltaremos a estar para o outro e para o outro e para o outro, se Deus quiser.
Se tudo correr pelo melhor, é possível que no final deste ano letivo, de 2020-2021, voltemos a estar juntos, ao vivo, na Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa. Vamos ouvir o seu diretor. Boa tarde, o meu nome é Miguel Tamen, sou diretor da Faculdade de Letras, mas desta vez estou-vos a falar de uma maneira um bocadinho mais esquisita e escuso de explicar porquê. Estes últimos tempos têm sido difíceis para todos nós e este ano não vamos poder estar frente a frente para a grande sessão que encerra as Olimpíadas da Cultura Clássica. As Olimpíadas da Cultura Clássica são resultado de uma parceria entre a Faculdade de Letras e a Rede de Bibliotecas Escolares, e essa parceria tem ainda mais sentido quando nos podemos todos ver e com mais barulho e com um bocadinho mais de confusão. Seja como for, eu não deixo de estar menos contente por poder dar estas palavras de abertura. Queria também dizer uma outra coisa, é que estas Olimpíadas têm para nós um interesse muito particular. Claro está, na Faculdade de Letras estudam-se as grandes culturas clássicas ocidentais, a literatura grega, a literatura latina. E claro que é muito importante que pessoas que ainda não entraram na universidade possam mostrar o seu interesse e a sua familiaridade por essas literaturas. Mas a coisa mais importante de todas não é essa. A coisa mais importante de todas tem a ver com o papel das humanidades. A Faculdade de Letras é uma escola de humanidades, claro, e ouvimos dizer muitas vezes, sem que se explique completamente a razão, que as humanidades são muito importantes, mas são também uma espécie de ornamento, uma coisa bonita que nos descansa um bocadinho das preocupações e das coisas mais sérias desta vida. Eu sobre isso queria só dizer uma coisa. As ciências servem para descrever o mundo, servem para curar doenças, servem para fazer imensas coisas muito importantes. Mas as humanidades servem para pensar aquilo que se passa. E as histórias que todos nós aprendemos com a literatura grega e com a literatura antiga, às vezes são só histórias. Essas histórias dos gregos e dos romanos e muitas outras são as histórias através das quais nós muitas vezes aprendemos a perceber aquilo que se passa, e não admira por isso que elas interessem a tanta gente. Sejam então bem-vindos e fica aqui a promessa para o ano, juntos e ao vivo. Muito obrigado. Outro dos temas propostos para este ano era o mito de Aracne, uma estranha história em que uma jovem acaba transformada em inseto. Vamos ouvir esta narrativa e depois, logo de seguida, vamos ver os trabalhos dos alunos sobre ela. Aracne era uma jovem extraordinariamente hábil na arte da tecelagem. Os seus trabalhos eram perfeitos, todos gabavam a sua destreza. Orgulhosa, a jovem começou a comparar-se à deusa Atena como tecelã. Quando esta notícia chegou ao Olimpo, Atena ficou furiosa com o atrevimento de uma mortal. Resolveu então desafiá-la para um concurso. Aquela que o vencesse seria, em definitivo, a melhor tecedeira. Lançam-se ambas ao trabalho. À medida que o tempo avança, Atena tenta aliciar Aracne com promessas, mas acaba por reconhecer a superioridade do seu trabalho e rasga-o. Depois, transforma-a numa aranha para punir a sua arrogância. Mas também há quem diga que foi Atena quem ganhou este concurso e que Zeus, enquanto juiz supremo, havia decidido que aquela que o perdesse não mais seria autorizada a descer. Perante isso, Aracne fica inconsolável. Então, a deusa transforma-a numa aranha para que ela possa continuar a descer eternamente. Thank you.
Todos estes trabalhos implicaram uma grande imaginação e criatividade. E, claro, no caso dos trabalhos de grupo, um grande espírito de equipa. Vamos ouvir alguns testemunhos sobre este processo. Como é que interagiram os alunos? Como é que se prepararam? Como é que se organizaram? Como é que puseram mãos à obra para traduzir estes mitos em forma de arte? Após a apresentação do projeto aos alunos, é desenvolvido um plano de trabalho em que estes assumem um papel ativo na construção do conhecimento. Em grupo, pesquisam os temas e apresentam-nos aos colegas. Desenvolvem projetos de abordagem diferenciada de acordo com as potencialidades dos elementos do grupo. Para realizar este trabalho, comecei por reunir ideias sobre o mito e alguns filmes e fiz algumas pesquisas. Nas aulas de educação visual, aprendemos algumas técnicas de desenho das personagens. Depois, passamos à planificação do trabalho e ao desenho das pranchas, das tiras e das vinhetas. Debatemos em grande grupo algumas questões, esclarecemos algumas dúvidas e ideias e resolvemos, a partir desse momento, que os alunos iriam selecionar o mito que mais gostariam de representar. A partir dessa seleção, criamos os grupos, partindo do princípio que cada elemento do grupo tinha o mito em comum. Compreendidos os mitos, os alunos deram sugestões de tratamento dos mesmos. Eurídice assumiu-se como amante da música e Perséfone recorreu às suas habilidades de bailarina. Optando inicialmente por um vídeo, foram escolhidos os locais de gravação, o que deu aso à nova investigação, que ampliou o conhecimento dos alunos sobre o meio envolvente e a mitologia em geral. Surgiu então um problema de transporte, que foi facilmente ultrapassado com a colaboração dos familiares dos alunos. A ideia de participar no concurso foi da nossa professora de História e do clube que nos propôs o desafio e nós aceitámos, claro. A partir daí foi pensar na história, ver quem fazia o que ia e depois, quando estava tudo decidido, começar a gravar. As gravações foram feitas em duas partes, uma parte da nossa escola e outra parte em Gramido, à beira do Rio Douro. Foram momentos bastante divertidos, mas que exigiram bastante empenho. Depois de tudo gravado, juntamos tudo e obtivemos o resultado final. Tendo em conta que o calendário de concurso à iniciativa Clássicos em Rede coincidiu com o mês de maio, os trabalhos apresentados a concurso, alguns dos quais vencedores, foram integralmente concebidos e executados em período de confinamento, devendo-se aos autores a apropriação conceptual e idiomática dos temas propostos. O trabalho foi inspirado no mito das deusas gregas Deméter e Perséfone. Escolhi este tema, pois a história pareceu muito interessante, parecia-me explicar o movimento da natureza ao longo do ano. Iniciei o trabalho na escola, continuei em casa e demorei algumas semanas. Minha ideia inicial sofreu alguns contratempos durante a execução. Quando comecei a pensar como iria fazer este trabalho, veio logo à memória uma aranha comum. Normalmente têm pernas peludas, são pretas e têm um ar assustador. E então forrei as pernas e o tronco de veludo. Acrescentei umas rosetas de crochê, porque fez-me sentido sendo que a aracne era verdadeira. E também acrescentei uma lâmpada na cabeça, porque segundo a história, a aracne atraía e aproximava pessoas com os seus bordados. E então a lâmpada, além de ser a cabeça, simboliza uma atração por ela. E eu participei no concurso Clássicos em Redes com o mito Orfeu e Eurídice, que fiz em Via Oceano. Eu escolhi este mito pois eu gosto de histórias românticas e quando a professora apresentou-nos este mito, eu achei muito interessante e que as personagens entravam bem nos seus papéis. Demorei 10 horas a fazer o trabalho, fiz em casa e tive de começar pelo esboço. Depois do esboço estava com o desenho completo e depois pintei com Via Oceano, que é uma técnica parecida com a do café. No meu trabalho, quis estabelecer uma ligação entre o mundo inferior de Hades e o mundo terreno de Perséfone, tal como descrito no mito, através da cor, da colagem, dos gestos e das posições das personagens. Faço construção do guião e da escolha dos locais a filmar, são sempre um grande desafio. Gostei muito de colaborar na criação das personagens e dar voz ao vídeo realizado. Nós participámos no vídeo ajudando a dar vida às personagens e a fazer com que elas se envolvam. Ficámos felizes por participar neste evento e nós achámos que a história era muito engraçada.
O que me entusiasmou mais deste concurso foi poder concorrer na modalidade multimédia. É um enorme desafio podermos utilizar novas tecnologias para falar sobre temas da cultura clássica. Eu adoro programação e por isso tive a ideia de fazer um website em HTML sobre o mito de Orfeu e Eurídice. A pesquisa sobre os mitos selecionados, Orfeu e Eurídice e Aracne, foi muito divertida e interessante, principalmente porque a mitologia é um assunto do meu interesse e sempre que eu posso, pesquiso sobre. A realização da prova foi muito interessante também, principalmente o desafio de escrita criativa, no qual tivemos que dar uma visão nova aos mitos, de certa maneira. Dos mitos propostos pela professora, o que eu achei mais interessante e que escolhi trabalhar foi o mito de Orfeu e Eurídice. Desempenhei o papel de Eurídice. Eu gostei deste mito, pois conta-nos uma história de amor, em que Orfeu e Eurídice só se unem após a morte. O desafio foi lançado pela nossa professora de História. Após a escolha e estudo do mito, fizemos um guião, decidimos que personagem cada um ia representar e preparamos para as gravações. Toda esta experiência foi fantástica e enriquecedora, pois deu-nos a conhecer alguns mitos da cultura clássica de uma maneira agradável. Antes de partirmos para o filme, tivemos de estudar o mito, fazer um guião e decidir que personagem é que cada um iria interpretar, que no meu caso assumiu o papel de Hades e de Caronte. E eu não me importava de participar novamente nas Olimpíadas, pois foi uma experiência fantástica em poder realizar um filme em conjunto com os meus colegas, e se alguém estiver interessado, que não pense duas vezes, pois é uma experiência única e muito divertida. Diverti-me imenso a fazer. Relativamente à parte que gostei mais, foi a parte da execução. Gostei especialmente de colar o papel crepe. Foi a parte que demorou mais tempo, mas foi a minha parte preferida. No dia das filmagens, a mãe do nosso colega ajudou-nos na parte dos adereços e na montagem final do vídeo. Criámos e divertimos-nos muito. Depois, já nos dias de gravações, nós divertimos imenso, porque estávamos a representar papéis da mitologia e divertimos-nos e isso foi o que importou. Vamos agora saber quais são os trabalhos premiados do escalão B, ou seja, os alunos do 7º, 8º e 9º ano de escolaridade. De novo, estes prémios vão ser apresentados pela Ana Soares e pela Bárbara Wong, que o farão em representação do resto do júri. O júri é composto pela professora Cristina Pimentel, da Faculdade de Letras de Lisboa, pela doutora Teresa Santa Clara, da Rede de Bibliotecas Escolares, pela doutora Alice Costa, que tem dedicado a sua vida ao ensino das línguas clássicas e da literatura portuguesa, e, claro, pela Ana e pela Bárbara. Vamos então saber quem são os premiados do 3º ciclo do ensino básico. Obrigada, Sara, e em representação do júri, vamos apresentar os vencedores do escalão B, 7º, 8º e 9º ano, na categoria de Desafio de Artes e Multimédia. E na subcategoria Desenho e Ilustração foram atribuídos 3 prémios ex aequo a alunos da St. Peter's International School. O primeiro é uma aluna do 9º B, uma colagem em papel crepe. O segundo prémio é um aluno do 9º A, com um desenho a preto e branco, apenas com um pormenor em cor. E, por último, uma aluna do 9º A, um desenho que capta o momento do rapto de Perséfone para o mundo inferior. No prémio Escultura e Instalação, a Escola Básica Secundária Gil Vicente, em Lisboa, o trabalho Os Mundos de Perséfone, de uma aluna do 7º ano, 2ª turma. Na subcategoria Vídeo, o prémio foi atribuído à Escola Básica e Secundária Dom Pedro I, a um grupo de 2 alunas e um aluno do 9º A, com o vídeo A Dúvida de Orfeu. Prémio Recursos Digitais em Execo para a Escola Básica Dom Luís Loureiro em Silgueiros, Viseu, Arte pela Arte, de 3 alunas do 9º A, um blog que revela obras de arte sobre os 3 mitos, e a Escola Básica Júlio Diniz, em Gondomar, com 2 grupos de alunos do 9º A, com o mito de Deméter, um recurso digital que inclui, como produto final, um filme, e o mesmo tipo de trabalho foi feito por outro grupo de 4 alunos, com o tema Orfeu e Eurídice. Nos desafios escritos, o 3º prémio foi atribuído a um aluno da Escola Básica Infante do Henrique, em Repesas, um aluno que imaginou o que aconteceria se Zeus libertasse Perséfone. Também da mesma escola,
de Repeses Viseu, um aluno que escreveu uma página do Diário de Aracne. Este é o segundo prémio. E, por último, o primeiro lugar, atribuído a um aluno da Escola Secundária Sebastião e Silva, em Oeiras, um aluno do 9D, que escreveu um texto que transmite a revolta e a fúria de Aracne. Parabéns a todos. Parabéns. Todo o processo das Olimpíadas da Cultura Clássica chega às escolas através da rede de bibliotecas escolares. Sabiam que existem mais de 2.500 bibliotecas escolares em todo o país? Vamos ouvir a sua coordenadora nacional, Manuela Pargana da Silva. A biblioteca escolar é uma estrutura transversal na escola que procura valorizar a construção do saber e sempre alicerçada na prática da leitura, na leitura no seu sentido mais amplo. Sabemos que é mediante a palavra, mediante a linguagem, mediante a leitura que nós compreendemos e construímos a realidade e que nos tornamos seres inteligíveis. No caso da biblioteca escolar, ela tem por missão promover o acesso à diversidade de recursos, favorecer a construção do conhecimento, sempre de forma colaborativa e criativa, através de projetos e iniciativas que vai lançando. No caso dos clássicos em rede, é justamente um tema que é proporcionado às escolas para que os alunos tenham possibilidades de aprofundar o conhecimento de uma área tão importante dentro do património e do legado construído pela humanidade, porque isso lhes permite, por um lado, investigarem, saberem mais e reposicionarem-se como pessoas face a si, face aos outros e face ao mundo. Ampliam o seu próprio mundo e têm a oportunidade de depois traduzir este seu conhecimento através de múltiplos trabalhos que são realizados em diferentes linguagens e em diferentes expressões. Do nosso ponto de vista, isto é bastante enriquecedor para os alunos porque ganham um sentido crítico mais alargado, uma visão do mundo diferente que os torna mais interventivos, mais interpelativos e que conseguem, no fundo, poder e ter capacidade para transformar o mundo, a sociedade, tornando-a mais humanista, que é aquilo que nós tanto desejamos e ansiamos. O terceiro tema deste ano era uma romântica história de amor que tem inspirado não só muitos corações, como muitas obras de arte magníficas ao longo dos tempos. Mas esta é uma história de amor que não tem um final feliz. Ou será que tem? Vamos ouvir do que se trata. O jovem Orfeu cantava e tocava com tal encanto que ao ouvi-lo até as feras amansavam. Ele e a bela Eurídice viviam apaixonados, mas o seu amor estava ensombrado. Eurídice era cobiçada pelo pastor Aristeu, que um dia tenta conquistá-la. Ao fugir, ela é mordida por uma cobra e morre. Orfeu fica inconsolável. Não concebia viver sem ela. Destemido, resolve descer aos infernos para tentar reavê-la. Com o seu canto, obtém a ajuda do barqueiro Caronte para atravessar o rio Estige. Brandados, toca de forma tão comovente que ele aceita devolver-lhe a Eurídice, impondo apenas uma condição. Deveria seguir à frente dela e não poderia olhá-la antes de alcançar o mundo superior. Os dois partem, mas quando estão prestes a ver a luz, desejando confirmar se Eurídice o seguia, Orfeu não resiste e olha para trás. Imediatamente aperte, definitivamente, para o mundo dos mortos.
Como ouviste, a participação nas Olimpíadas parte dos professores bibliotecários, mas envolve muitos outros professores, por exemplo, de português, educação visual, TIC e outras áreas. Vamos ouvir mais alguns testemunhos, e desta vez sobre a forma como este concurso contribui para a ponte entre disciplinas, saberes e áreas curriculares. As Olimpíadas da Cultura Clássica permitiram confluir e desenvolver um trabalho conjunto interdisciplinar entre a Biblioteca Escolar, o Departamento de Artes Visuais e o Departamento de Estudos Clássicos. Os alunos, através deste projeto, conseguiram interligar diferentes áreas de saber com a cultura clássica. O projeto foi um motor catalisador para despoletar o interesse da comunidade educativa, tornando-se num elemento agregador dos diferentes saberes. A herança clássica é a garantia inquestionável da interdisciplinaridade. Ela tem esta mais-valia, não mistura as disciplinas, antes promove a ligação entre os conteúdos de cada uma delas. Com um professor que acredita na interdisciplinaridade, procura estimular os alunos a relacionar conteúdos, saberes de diferentes disciplinas. A riqueza dos temas e a variedade dos desafios proporcionaram vantagens práticas, como o trabalho cooperativo ou a aproximação das várias disciplinas, tornando assim os saberes mais efetivos. Fomos desafiadas pela professora bibliotecária Ana Neves a participar no concurso Clássicos em Rede. Desafio aceito, os temas foram explicados aos alunos detalhadamente nas aulas de DAC. As turmas participaram nos desafios de escrita e de arte. No desafio de arte, as turmas de 6º ano escolheram a banda desenhada, pois era um tema que iria ser desenvolvido nas aulas de Educação Visual. Já os alunos de 5º escolheram os jogos de tabuleiro depois de muito debate entre professores e alunos. Desde o momento em que foi lançado, tem sido uma experiência fantástica, pois o meu colega, que é professor de Educação Visual e Educação Tecnológica, tem respondido a todos os desafios de artes e multimédias nestes 3 anos consecutivos e os resultados têm sido ótimos. Inserimos estes trabalhos no âmbito do projeto Aprender com a Biblioteca Escolar e de facto tem sido uma aprendizagem motivadora, desafiante e muito feliz. Relativamente ao processo criativo em sala de aula, antes de mais é feita uma pequena abordagem dos temas propostos anualmente, para além dessa apresentação também ser realizada na biblioteca da escola. As disciplinas que envolveram foi EV, com a professora, como já disse, João Nunes, e a professora Maria João, da biblioteca. Com a ajuda da professora de Educação Visual, planifiquei um guião de orientação para a elaboração de uma banda desenhada. A professora apresentou-nos alguns conteúdos e técnicas, além de desenhos relacionados com os mitos. Isto ajudou-me bastante com as ideias sobre as construções das personagens. Tive muitas sensações, nervoso principalmente, por ser um animal nacional, mas também é uma forma de termos mais confiança em nós e de sabermos que escrever. Eu participei nestes 2 anos, ou seja, no meu 10º e 11º ano, mas este ano foi um pouco diferente, pois foi online. Mesmo assim, mostrou-me que eu consigo adaptar-me e foi um treino para as aulas online. O facto de ter sido este o primeiro ano em que se fez a participação via digital tornou-se mais complicado na medida em que foi preciso providenciar equipamentos para todos os alunos, que é uma coisa que não é fácil, e também pelas dificuldades de internet, etc. Mas foi possível ultrapassar essas dificuldades e estamos muito felizes por ter podido participar. Esperemos poder continuar. A cultura clássica ajuda-nos a ser pessoas mais atentas ao outro, mais responsáveis, construtores de uma sociedade mais justa e culta. A minha principal missão e desafio como professor passa por ajudar a tornar o mundo melhor. E as Olimpíadas da Cultura Clássica dão uma ajuda para que isto se cumpra. Desejamos sinceramente que este projeto continue, pois nós estaremos cá para continuar a motivar os nossos alunos e continuar a desafiá-los a participar. Grátis, o avisado. Vamos agora ver os trabalhos premiados dos alunos mais crescidos, os alunos do ensino secundário. E logo de seguida vamos ver qual foi o trabalho contemplado com um prémio especial que estas Olimpíadas incluem, o prémio Minerva. Obrigada, Sara. Vamos então apresentar os últimos prémios do escalão C, do ensino secundário, do 10º, 11º e 12º ano,
na categoria de Desafio Artes e Multimédia. Temos a subcategoria de Escultura e Instalação. Este prémio foi atribuído a uma aluna da Escola Secundária Sebastião e Silva, em Oeiras. Um trabalho composto por vários desenhos, uma pintura sobre tela e um longo poema em quatro cantos sobre os mitos e a transformação por eles provocada. Nos desafios escritos, em terceiro lugar e em exéquo, temos uma aluna da turma de latim da Escola Secundária Camões, em Lisboa, uma aluna que descreveu com sensibilidade como seria a descida de Orfeu aos infernos, uma segunda descida. Depois, do St. Peter's International School, em Palmela, temos uma outra aluna que imaginou se um dia Atena pedisse ajuda a Aracne, já transformada em aranha. O segundo prémio foi atribuído a uma aluna da Escola Sebastião e Silva, em Oeiras, curiosamente a mesma aluna que venceu o prémio de Escultura e Instalação, e neste trabalho a aluna escreveu sobre a liberdade e o destino de Perséfone. E por fim, o primeiro prémio é da Escola Secundária Camões, em Lisboa, de uma aluna do 10J, da turma de Latim, que partilhou uma reflexão sobre o mito de Aracne. De seguida, os prémios Minerva, que são prémios atribuídos a trabalhos audiovisuais, no escalão A. O prémio foi atribuído à Escola Básica e Secundária Dom Pedro I, a um filme que mistura cor com preto e branco e muita ação. E a Escola Básica Júlio Diniz, em São Cosme, em Gondomar, ganhou o prémio no escalão B com o trabalho sobre o mito de Orfeu e Eurídice, o 9D. São três alunos que estão de parabéns. Parabéns a todos. E até para o ano. Até para o ano. O prémio Minerva faz parte das Olimpíadas e foi criado em homenagem a um professor apaixonado pela cultura clássica e, simultaneamente, pelos recursos audiovisuais na educação. Ele trabalhou, inclusive, na telescola. Telescola, diz-vos alguma coisa? O prémio foi instituído pela sua filha. Vamos ouvi-la. Olá a todos, sou Patrícia Maduro. E em nome do Colégio Minerva, gostaria de começar por dizer que é com enorme satisfação que nos associamos mais uma vez às Olimpíadas da Cultura Clássica com o Prémio Minerva. A nossa primeira palavra vai para os participantes, que iniciam já o seu gosto pela cultura clássica e se empenharam em realizar trabalhos e produzir vídeos com o conteúdo riquíssimo das histórias da Antiguidade. Gostaríamos também de valorizar o trabalho da organização, que se empenhou em encontrar um novo formato e não se conformou e não desistiu das Olimpíadas. E com isso acabou por valorizar o trabalho de centenas de jovens e professores que se mobilizaram para esta participação. Consideramos que isso também é valoroso e não queríamos deixar de fazer essa referência. O Prémio Minerva visa promover o gosto da cultura clássica entre os jovens através da produção de trabalhos audiovisuais. Ele foi criado em memória de António Maduro, fundador do colégio, e que tinha uma grande paixão por estas duas áreas. Procurando dar continuidade a este seu designo, o de difundir a cultura clássica, decidimos criar este prémio e é com muito gosto que o atribuímos todos os anos. Procurámos que com este prémio os vencedores conhecessem um pouco melhor o centro de Portugal e, como tal, ele é constituído por bilhetes para o Museu Monográfico de Coimbra, o Museu Portugal Romano de Condeixa Nova, o Poros, e também as ruínas romanas do Rabassal. Para dar um bocadinho de corpo a estes dias que passarão a conhecer um pouco melhor este património, este nosso património também, terão também uma dormida no Duessitania Design Hotel, que é um hotel cuja simbologia e cujo design e decoração remete também muito para símbolos da cultura clássica. Desfrutem, esperamos que gostem e obrigado pela vossa participação. Ao fazermos esta viagem, é incrível percebermos como a cultura clássica está viva.
viva na arte, na cultura, nas instituições, nas línguas que falamos. Eu, que trabalho em teatro, encontro a cultura clássica todos os dias no meu trabalho e também na minha vida pessoal, para conseguir ler um rótulo de um shampoo ou para saber a tradução de uma marca de iogurtes. A cultura clássica preenche-nos os dias e encontramos-la por todo o lado. E por isso, mesmo num formato vídeo, a música e a poesia não podiam faltar. Che farò senza Euridice? Dove andrò senza il mio ben? Che farò? Dove andrò? Che farò senza il mio ben? Dove andrò senza il mio ben? Orfeu rebelde, canto como sou. Canto como um possesso que na casca do tempo a canivete gravasse a fúria de cada momento. Canto a ver se o meu canto compromete a eternidade do meu sofrimento. Outros, felizes, sejam os rouxinóis. Eu ergo a voz assim num desafio que o céu e a terra, pedras conjugadas do moinho cruel que me tritura, saibam que há gritos como há nortadas, violências famintas de ternura. Bicho instintivo que adivinha a morte no corpo de um poeta que a recusa, canto como quem usa os versos em legítima defesa. Canto sem perguntar à musa se o canto é de terror ou de beleza. Estamos a chegar ao fim, mas falta uma coisa muito importante. Saber quais vão ser os temas da edição das Olimpíadas da Cultura Clássica 2020-2021. Ninguém sabe ao certo como é que vai ser o próximo ano letivo, mas uma coisa é certa, este projeto vai para a frente. A Teresa Santa Clara, da Rede de Bibliotecas Escolares, vai-nos dizer como. Aí está ele, o primeiro ano letivo da era pós-Covid. E aqui estamos nós, com toda a energia para o encarar. E se há coisa que a pandemia veio realçar, foi a forma como este mundo está tão interligado. Como é possível que um fenómeno se espalhe e atinja lugares que pareciam tão distantes e contamine comportamentos e emoções entre pessoas tão diferentes? Pois também a Antiguidade Clássica, que parece tão distante, tem muito mais para te dizer do que aquilo que tu imaginas. A ti, que és aluno ou aluna de uma qualquer escola deste país, não imaginas o bem que te faz tomar contacto com a cultura clássica. Já muitas pessoas hoje explicaram porquê. Por isso eu quero apenas deixar uma nota, que é esta. É que este universo dos clássicos, para além da novidade que te traga, dos horizontes que te abra, coisas que não conhecias, é também um universo dentro do qual te podes reconhecer. Podes encontrar questões mais familiares do que aquilo que supões. Porque, para além de todas as diferenças culturais, existe um fundo de dúvidas, de anseios, de desnortes, que nos é comum como seres humanos. E os antigos foram especialmente férteis em pensar, escrever e falar sobre ele. Os antigos colocaram-se questões que podiam ser tuas, sobre os conflitos e a forma de os resolver, sobre as paixões e a forma como nos desorganizam. E procuraram respostas, e umas vezes encontraram e outras nem tanto, porque se calhar o mais importante são as perguntas, é a demanda. Por isso também pensámos este concurso de modo a que, para além de tomares contacto com esta cultura, que isto te sirva de pretexto para exercitares a discussão, a criatividade, o pensamento divergente, coisas que te enriquecem, que te acrescentam. E não penses que isso não faz parte da tua aprendizagem. Faz! Há um documento do qual nós falamos muito e que tu também talvez conheças, que fala do perfil que é bom que tenhas quando terminares a escolaridade. E nele se diz, precisamente, como é importante que tenhas aprendido a ser hábil, a ser perspicaz, a saber usar a imaginação, a saber trabalhar em conjunto. Por isso, quando estiveres a organizar-te com os teus amigos, com as tuas amigas, para fazer um produto multimédia, por exemplo, ou tentar encontrar uma forma criativa de expressar alguma ideia, não penses que isso não é assim tão importante, que não é tão sério como estudar
É importante. É uma parte muito importante daquilo que a escola te deve proporcionar. Por isso pensámos estas Olimpíadas da Cultura Clássica com este formato. Já sabemos que este ano poderão surgir surpresas e cá estaremos para nos adaptar, mas entretanto o calendário, as inscrições e tudo mais vão estar no portal da Rede Biblioteca Escolar. Mas agora, o mais importante, os temas da edição 2020-2021. Então, Deucalião e Pirra, Píramo e Tisbe, Prometeu e Epimeteu. Nomes estranhos? Vão já deixar de o ser assim que entrares nestas histórias pela mão dos teus professores e começares a descobrir o que elas têm para te dizer e a procurar formas de as interpretar, de as traduzir, de as desenhar, de as escrever de outra maneira. Contamos contigo. Obrigada por terem estado connosco. Eu sou a Sara Barros Leitão. Parabéns a todos os que participaram, aos que organizaram e contribuíram para este projeto. Aos que ainda não participaram, prestem muita atenção. Para quem nunca concorreu a este concurso, gostaria de dizer que o latim e a cultura clássica não são uma seca. Eles ajudam-nos a perceber muitas coisas na nossa própria cultura. Concorram! Se eu tivesse de dizer alguém para participar, eu diria: participa, vai ser divertido e a espera vai valer a pena. Eu voltava a participar, pois foi um momento bastante divertido com os amigos.